Nesta semana, no Primeiro Passo, como a criança vítima de pedofilia manifesta o abuso? A vivência de abuso, às vezes, é guardada de uma forma esquisita que a criança não consegue integrar. E ele começou a gritar dentro do carro que odiava o padrinho. E ele abusou dele quando criança. O primeiro passo, quando ocorrem os problemas, é se dispor a uma investigação exaustiva. Primeiro Passo, segunda, 9:15 da noite.